ele! Começando mais uma parada de sucesso, a parada do Rodrigão, juntinho com você todo domingo, 11 horas da manhã, na quarta-feira, 3h40 da tarde, e na segunda-feira, 7h30 da noite. Agora estamos ao vivo pelo Facebook e pela página Programa Rodrigão da Parada. Alô, nação nordestina! Alô, meus amigos baianos, sergipano, alagoano, pernambucano, paraibano, potiguaense, piauiense, cearense e maranhense. E você que vive na cidade de Guarujá e Vicente de Carvalho, um abraço bem arrochado. Um abraço de motoqueiro para todas as macharadas de Guarujá e Vicente de Carvalho. Sabe como é o abraço motoqueiro? O Aquiles sabe como é o abraço motoqueiro. É aquele abraço por trás, bem arrochado, é. E também para as meninas bonitas daqui do Guarujá e Vicente de Carvalho, um cheiro no coração. E para as feinhas também, né? Não podemos menosprezar as feinhas também, né? Hoje nosso programa está repleto de convidado aqui. Temos aqui o secretário de Cultura, daqui a pouco o Paulo Fiorotto. Daqui a pouco vai bater um papo comigo aqui no programa. Também o Aquiles, que ele é, deixa-me ver aqui, o Aquiles, presidente da Irmandade Nossa Senhora de Fátima, onde já está tendo a quermesse, né, o festejo do Nino, Nossa Senhora de Fátima, que dia 13, 100 anos, né? 100 anos de aparição de Nossa Senhora de Fátima. Daqui a pouco tem um cabra aqui que vai falar tudo isso e muito mais. Tem a minha amiga Mari, e o Aquiles também é companheiro da Secretaria de Cultura, é diretor, né, não, diretor? Chefe de departamento. Manda esse cabra, manda até no secretário, esse é o cabra. Também tem a nossa amiga, a Mari. Mari também é companheira do Lions Club e faz um trabalho maravilhoso. Ela é doutora, dentista, e fazendo aquele trabalho maravilhoso, também vai contar um pouquinho da história dela. E vamos falar tudo isso muito mais a partir de agora. E tem também aqui, direto de Itabaianinha, da terra dos anões. Você vai ver a menina desse tamanho. Não, acho que da minha altura. Não é? Cresceu, comeu muito fubá. A nossa amiga Adriana Rodrigues, a vaqueira do sertão. Grande vaqueira do sertão. Tudo isso muito mais a partir de agora no programa Rodrigão da Parada e sua gente. E quem está comigo aqui no programa do Rodrigão da Parada é o Pet Shop Pit Scooby, trabalhando com todas as marcas de ração para seu cão, seu gato, seu passarinho, tudo isso e muito mais. Avenida Luiz Gama, 128 e Vicente de Carvalho. E Café e Confeitaria Doce Sabor também, apoiando o programa do Rodrigão da Parada. E V8 Autopeça. V8 Autopeça, peças e acessórios, você encontra na V8 Autopeças. Rua Marco Antônio Ogiano, 243, Morrinhos 1, bem feito o cemitério do Morrinhos 1. E Ilmas Comida Caseira. Só lembrando que a Ilmas Comida Caseira agora está com a cantina dentro do Sindicato dos Zeladores. É isso mesmo, dentro do Seclag, viu? Com uma deliciosa buchada e feijoada toda quarta-feira. Tradição no Areião, todo sábado, a buchada e a feijoada. Agora ela vai colocar no dia das folgas dos zeladores, toda quarta-feira, aquela suculenta feijoada e também aquela deliciosa buchada no Seclag, viu? Atenção, meus amigos zeladores, trabalhadores de prédio e condomínio, tem uma cantina de comidas típicas, comidas caseiras, né? E comidas típicas nordestinas lá para você e para todos que querem comparecer lá, tá? O Imas Comida Caseira tá lá. E Pizzaria do Alemão, meu amigo Alemão, lá da pizzaria, lá do Ferbote, grande abraço para você. E tem toda semana, todo sábado, tem forró ao vivo para você, tá? Lá na Pizzaria do Alemão, além daquela pizza deliciosa. E também videokê e aquele almoço também de segunda de terça a domingo. Segunda-feira lá é folga deles, viu? E por falar também da Mari, falando do Lions Club, onde vai ter também a feijoada do Lions Club, agora dia 7 de maio, no Lions Club, Guarujaçu, Avenida Vicente de Carvalho, 175, não é isso mesmo? 175, em Vicente de Carvalho, tá? R$25 por pessoa, para você comer uma feijoada à vontade, e esse valor... A arrecadação é para comprar fralda geriátrica, tá? Do Lions Club, Guarujaçu e Vicente de Carvalho. Quem está comigo também aqui é a Farmácia da Vila. Farmácia da Vila, medicamento e perfume a preço popular, só na Farmácia da Vila. Você encontra anota aí o disco entrega,
3351-4352. Farmácia da Vila, Rua Orlando Falcão, 443, esquina com a Rua Uruguai, na Enseada, Guarujá, São Paulo. Também Zastrais, enrolamento de motores, venda, conserto e instalação de bomba d'água, bomba submerso, filtro de piscina, furadeira, Makita e VAP. Zastrais do meu amigo Praxedes e também do Fabrício. O Praxedes que está lá na Paraíba, lá em... Remígio, na cidade de Remígio, diz que o caba lá é rei das cabritinhas. Caba é bruto, viu? Avenida Ademar de Barros, 518, Santo Antônio, Guarujá, São Paulo. Até ele mandar esse recado pro Paulo Fierotto, que ele é síndico do prédio dele. Pifou a bomba, ligue nos Astrais, que ele conserta a bomba d'água lá do prédio. E restaurantes e serve-serves Tulipas. Restaurante serve-serves Tulipas, almoço com churrasco todos os dias. Rua Luiz Ramos, 236, esquina com Alameda das Tulipas, Guarujá, São Paulo. E tudo isso e muito mais? Primeiramente, nós vamos tocar aqui uma música bem bacana aqui, que é o de Paulo e Paulinho, tá? E na sequência, a gente vai bater um papo aqui com a nossa amiga Mari. Ô Fábio, na sequência também, na sequência de Paulo e Paulinho, coloca o comercial do Ciclag também, tá bom? Um abraço, é ele! Solta aí, Fábio! Olha, quero te dizer, precisamos conversar antes que alguém me conte a verdade, eu mesmo abro o jogo. Faz muito tempo que eu não quero nada do que você quer. O que eu sentia por você na fase que nós começamos, agora eu sinto 10 vezes mais forte por outra mulher. Eu não consigo fazer na feliz, infeliz assim. Você me toca mais do que ele toca, já não toca em mim. Não conto as vezes que fui contar tudo e desisti na hora. Tomei coragem de perder o medo e provar que não minto. Estou sentindo que as pessoas sentem que eu não sinto nada. Eu sinto muito, mas infelizmente amor eu não sinto. Vivo cansado de inventar desculpas que estou cansado. Eu estou certo que nada dá certo começando errado. Eu só desejo que você encontre quando me gente. É muito cedo pra pensar que é tarde, desistir de tudo. Refaça os planos, esqueça o que houve, toque a vida em frente. Nós dois compomos a trilha sonora de um filme real. A nossa história já passou do tempo. Nós dois compomos a trilha sonora de um filme real. A nossa história já passou do tempo do ponto final. Você, funcionário de prédios e condomínios, venha conhecer o Ciclag, que oferece a você e aos seus dependentes benefícios e convênios com dentista, clínico geral, pediatra, advogado, oftalmologista, curso de informática, curso de pintura, além de descontos em academia e salão de beleza.
Venha nos conhecer neste novo momento para a categoria. CECLAG, sempre na luta. Rua Cavalheiro Nami Jafé, 274. Telefone 3344-9000. Esse é o programa Rodrigão na Parada e sua agenda para a TV Guarujá. Você está vendo aí nosso cenário, né? Aí a igreja lá de Penedo, hein, cabra? Olha só, se eu ficar aqui, fica o Cruzeiro lá em cima, meu Deus, não dá, né? Então, ficar um pouquinho aqui. Minha amiga Mari, companheira do Lions Club, belíssimo trabalho, eu faço parte do Lions Club faz um ano e estou orgulhoso demais de fazer parte dessa família maravilhosa que é o Lions Club. Mas hoje a Mari... É Mari de Jesus, né? É Maria de Jesus. Maria de Jesus. Isso. O sobrenome que é Mari. Eu também sou de Jesus, só que eu não fui batizado de Jesus, Maria. O Paulo também é de Jesus, né, Paulo? Também. Somos de Jesus. Somos. É isso aí, Maria. É belíssimo trabalho que você faz. Ela, a Maria, que é dentista, né? E fala um pouquinho. Ah, só lembrando que dia 28 de abril é dia do sorriso. Ah, o nosso sorriso. Maria, dá um sorrisinho para as câmeras. Ah, isso aí, Maria. Sorriso, sorria, minha gente. Que é bom ficar... Ó, 53 anos. Eu ainda falo mais uma coisa, viu, Paulo Fiorotto? A minha mãe morreu com 85 anos. Não tinha um dente estragado na boca. Era banguela. Não tinha. Maria, vamos falar sério desse projeto que você vai fazer. Projeto Turma do Bem. Conta isso. Um pouquinho dessa história. Só você que é conhecedora disso, pode falar um pouquinho aqui do programa. Então, o Projeto Turma do Bem, ele é formado por dentistas voluntários que realizam tratamento odontológico totalmente gratuito em jovens de 11 a 18 anos de idade, nos seus próprios consultórios, em jovens que não têm condições de pagar o tratamento odontológico. Tá? No Brasil, o Brasil todo, ele já faz parte desse projeto. Inclusive, o projeto já se estendeu para 13 países da América Latina e também até para a Europa. E nós temos, contando mais ou menos, uns 60 mil dentistas fazendo parte desse projeto. Nesses países todos. E aqui no Guarujá, nós somos 20 dentistas que fazem parte, que são voluntários, e inclusive também um centro de radiologia que realiza também documentação odontológica. Tá? Certo. E o dentista, você falou que está procurando também dentista voluntário. E para os dentistas fazer parte, como é que ele faz? Então... tem um endereço? Sim, se o dentista quiser fazer parte, estiver vendo esse programa e quiser fazer parte desse projeto, ele entra no site www.turmadobem.com.br, que lá ele vai seguir o passo a passo e ele vai conseguir fazer a inscrição. Tá? E eu queria falar também sobre a triagem, né? Certo. Agora, no dia 28 de abril, sexta-feira, que é o Dia Mundial do Sorriso, certo, vai ser realizada uma mega triagem em todos esses países. E essa triagem, ela tem o objetivo de selecionar jovens para receber esse tratamento odontológico. Tá? Então, aqui no Guarujá, nós vamos fazer uma triagem também numa escola. Tá? Nós vamos examinar esses jovens. Nós vamos... Já tem uma escola específica. Isso, tem uma escola. Dessa vez... Vai ser uma triagem fechada, mas essa triagem também pode ser aberta ao público. Se alguma entidade achar que é necessário, que precisa de uma triagem lá, a gente pode fazer também. E dessa vez vai ser numa escola fechada para os alunos dessa escola. Certo. E depois disso, nós vamos encaminhar as fichas desses pacientes que a gente vai examinar, né, na triagem, para a Turma do Bem em São Paulo. A Turma do Bem é que vai selecionar os jovens que vão receber o tratamento odontológico de acordo com as condições socioeconômicas. Tá? Quanto menor a condição socioeconômica, mais chance ele tem de conseguir. E também de acordo com a condição bucal do paciente. Maria de Jesus, quantos anos você tem de profissão?
Eu sou formada já há 30 anos, estou quase aposentando já. Já estou aposentando. Que maravilha, bela experiência, né? Bela experiência. Já vi muita gente de boca aberta. Já vi muita boca estragada, né? Muita. Olha, Rodrigão, segundo o Conselho Federal de Odontologia, no Brasil, 20 milhões de brasileiros nunca foram no dentista. Tá? Então, essa turma do bem, esses jovens, esses dentistas voluntários, eles têm como objetivo ajudar. Ajudar a cuidar da saúde bucal das pessoas, né? Porque a saúde começa pela boca e ela restabelece também a autoestima. Tá? Muitos jovens, às vezes, não conseguem um emprego porque não está com a boca tratada. Né? Alguns nem namorada conseguem, não é verdade? Não consegue. Alguns ficam deprimidos porque não conseguem tratar os dentes. A maioria dos mau hálito é bem do também, de boca maltratada, né? De dentes estragados, enfim, de não ter cuidados com um dentista, né? Então, esses dentistas, eles querem ajudar, tá? A restabelecer essa autoestima, a restabelecer sorrisos, entendeu? É um público que tem um espírito altruísta e que quer ajudar realmente. Ô Maria de Jesus, doutora Maria de Jesus, me fala uma coisa, essa turma do bem é uma vez no ano que passa ou sempre? Não, essa triagem ela pode ser realizada mais do que uma vez por ano. Certo. Sempre que os dentistas ficarem sem ter pacientes para tratar, ela pode ser realizada. E eu queria até colocar isso, que o paciente... A turma do bem, ela vai mandar uma correspondência, né, para os jovens que foram selecionados. E nessa correspondência vai ter o telefone, o endereço e o nome do dentista que o jovem vai ter que procurar. Aí o jovem vai ligar, vai marcar uma consulta e o dentista vai atender esse jovem até ele completar 18 anos. Tá? Que legal, cara. Em todas as especialidades. Se tiver alguma especialidade que o dentista não faça, ele vai direcionar para um outro colega, exatamente, que faça essa parte. E depois ele volta para o dentista e fica sendo acompanhado até 18 anos de idade. Maravilha. Está aí, doutora Maria de Jesus. Mudando de pato para ganso, vamos falar um pouco da feijoada que você é presidente... É presidente da feijoada. Da festa, né? Da festa da feijoada que vai acontecer. Do Lions Club, que vai acontecer dia 7 de maio. De maio. Isso. Fala um pouquinho, vamos convidar essa galera? Um domingo. Vamos, então. R$25 por pessoa. É isso aí. A feijoada dá direito a comer à vontade, vai ter música ao vivo. Certo. Né? Crianças até 7 anos não pagam. E ela é uma festa filantrópica, né? O povo que está lá, nós, os companheiros do Lions, também estamos ali para ajudar a comunidade carente, né? É um trabalho muito bonito, não é? Nós fazemos Maravilha, parte. Isso mesmo. Isso aí. Então, isso aí, Maria. Maria, eu fico satisfeito demais. Muito obrigada pela sua presença aqui no programa do Rodrigo da Parada. As porteiras estão abertas. A hora que você quiser vir, é só bater na porta. Se tiver fechada, meta os pés nela e entra para dentro. Tá bom? Eu que agradeço, Rodrigão, por essa oportunidade de divulgar o nosso trabalho. Tá? Tá muito bom, obrigada. Tá. Posso dar o cheiro? Claro. Muito obrigado. Maria de Jesus. Pega essa. Cuidado com a parede desse cenário aí, Maria. Isso. Ele. Vamos falar aqui também da Potiguar Piso e Revestimento do meu amigo Bataró. Avenida Lídio Martins Corrêa, no trevo da Vila Zilda. Piso à pronta entrega, só você encontra lá. E Seclag, Sindicato de Trabalhadores de Prédio e Condomínio do Guarujá e Bertioga, do nosso amigo Everaldo. Rua Mano, o Fábio, esse daqui é outro sindicato, viu? Esse caba tá me vendendo aí. Seclag. E Brasinha Restaurante, Rua Presidente Kennedy, 736, no trevo da Santa Rosa, Brasinha Restaurante. E só lembrando que no Brasinha Restaurante, quinta, sexta, sábado e domingo, a partir das 18 horas, tem uma grande espetaria de churrasco para você. Paulo Fierotto já foi lá e comeu barbaridade, cara. Pense no caba que come.
O secretário de Cultura, ele mesmo. É, a partir das 18 horas, só falar com o meu amigo Ismael. Ismael que veio de Curralinho. Ismael veio de Curralinho, lá de Alagoas. É o peste ruim, hein? É, também Drogaria Santo Antônio. Drogaria Santo Antônio, medicamento com disque entrega para você. A Alameda das Margarida 295, o telefone é 3384-1970. Deixa me ver aqui. Deixa eu chamar um clipe aqui e na sequência a gente vai bater um papo aqui com nosso amigo lá, no, lá na Minas Alagoas, se chama Achille. Aqui é Achille. Não é isso mesmo? Solta o clipe aí do Fred e Gustavo com vocês. Seu namorado só tá desligado, tá errado, tá errado. Sempre te dá chá de sumiço, é bom tomar cuidado, tá errado, tá errado. Eu não quero estragar seu amor, quem sou eu pra julgar, Deus me livre. Mas a prova dos nove é abortia, pegue seu celular e ligue. O número que você ligou está fora de área, ou... Te traindo, deve tá te traindo. Porque não larga logo e vem ficar comigo. Eu tô só esperando a hora de você chegar. Te traindo, deve tá te traindo. Porque não larga logo e vem ficar comigo. Eu tô só esperando a hora de você chegar. Eu vou te dar amor, oh, oh, oh. Eu vou te dar amor. Eu vou te dar amor, oh, oh. Do jeito que você sonhou. Pro seu namorado só tá desligado. Sempre te dá chá de sumiço, é bom tomar cuidado. Tá errado, tá errado. Eu não quero estragar seu amor, quem sou eu pra julgar, Deus me livre. Mas a prova dos nove é por dia, pegue seu celular e ligue. O número que você ligou está fora de área, ou... Te traindo, deve estar te traindo. Porque não larga logo e vem ficar comigo. Eu tô só esperando a hora de você chegar. Te traindo, deve tá te traindo. Porque não larga logo e vem ficar comigo. Eu tô só esperando a hora de você chegar. Eu vou te dar amor, oh, oh, eu vou te dar amor. Do jeito que você sonhou, pra dúvida acabar, melhor ligar de novo. Fred, eu não sei não, hein? É, Gustavo, deve estar fora de área, ou... Oh. Te traindo. Sucesso no programa Rodrigão da Parada e sua gente da TV Guarujá e Guaru TV, uma mistura que deu certo. Aqui esse cabra de peia é nosso amigo Achille. É o nosso amigo Achille, mas primeiro eu vou falar aqui do Ponto do Bacalhau. Ponto do Bacalhau, onde você come um dos melhores bolos de bacalhau da Baixada Santista, viu? Ponto do Bacalhau e também no sábado tem aquele forró ao vivo. Ponto do Bacalhau fica na Avenida Ademar de Barros, bem frente à Riviera, a Padaria Riviera. E Sucos Praia. Sucos Praia é um dos melhores suco de goiaba, jaca, é, suco de manga, tudo isso e muito mais para você. Do nosso amigo Ismael Brazinha. É Rua Presidente Kennedy, 736, ao lado do Brasil Restaurante, tá? É, no Trevo da Santa Rosa. E deixa-me ver, pizzaria e esfirraria Pagula. É, em dois endereços para melhor lhe atender. Eu pedi uma pizza essa semana, gostosona. Eu indico a você, viu? Da pizzaria e esfirraria Pagula, viu? É, massa fresca, aberta na hora. Pizza com borda recheada, com catupiry. E são várias opções para você, tá bom? A nossa amiga Adriana Rodrigues, a nossa vaqueira, comeu lá que se lambuzou de tanto comer. É, é, ela chegou aqui e ela não sabia que era pizza, acostumada lá com beiju, feito ali na casa de farinha, né? E viu aquela pizza, não foi não. Aí, ó, ainda mais com recheinho, toda recheada, meu Deus do céu. É, fica na Praça Mário Covas, no Morrinho. E loja 2, na Rua das Tulipas,
452 do Santo Antônio e o telefone é 3383-4671. Meu amigo Aquiles, ele que é presidente da Irmandade, né? Isso mesmo, presidente da Irmandade Nossa Senhora de Fátima. Isso, Aquiles, mesmo. Satisfação. Pega na mão do Cabo do Norte. Com certeza. Satisfação ter você aqui no nosso programa, Rodrigão da Parada. Aquiles, fala um pouquinho. Você falou para mim que tem 30 anos fazendo um trabalho social, né? Que lá faz aquele trabalho social, aquela bacalhoada que eu já comi lá, né? Da igreja. Agora até já conhece. Um festejo junino, né? Também. Delícia, um festejo junino. Quando começou o festejo junino? Rodrigo, primeiramente eu gostaria de agradecer a você pela oportunidade de a gente poder vir aqui divulgar a nossa festa. Essa festa de 42 anos da Irmandade Nossa Senhora de Fátima, a gente já faz parte de 30 anos. A Irmandade é uma instituição que tem dentro da Igreja Matriz Nossa Senhora de Fátima e Santo Amaro, que dá todo o apoio, principalmente nas festas religiosas, ao pároco. Hoje, Padre André, que é o nosso pároco, e a gente dá todo o apoio na realização das festas religiosas. E também as festas sociais que tem dentro da igreja, onde possamos também contribuir e ajudar, principalmente em benefício da comunidade. E esse ano ainda, uma gente bem especial mesmo, porque esse ano a imagem de Nossa Senhora, a aparição de Nossa Senhora, completa 100 anos. E Nossa Senhora apareceu em Fátima em 1917. Então, vai completar esse ano, dia 13, 100 anos da aparição. E, com certeza, o mundo inteiro vai estar homenageando, fazendo a festa, louvando Nossa Senhora de Fátima no dia 13 de maio, praticamente o mundo inteiro, principalmente em Fátima, Portugal. E nós também não podíamos ser diferente, por termos a paróquia Nossa Senhora de Fátima, também falarmos e divulgarmos o que ela sempre nos pede para nós, é a oração. Então está aí a festa de Nossa Senhora de Fátima, que começou dia 22, com a visita em todas as capelas de nossa cidade, né? São as 13 capelas que pertencem à paróquia Nossa Senhora de Fátima. Depois nós começamos a novena dia 4, vai até o dia 12 e encerrando com a festa no dia 13. A belíssima festa que começa às 6 da manhã, vai até às 18 horas com a procissão das velas. Depois da procissão nós temos a missa, coroação de Nossa Senhora, despedida da festa e depois a atração em nossa quermesse também. Esse cortejo vai começar da onde? E termina, final, claro que começa na igreja, né? Isso. A programação nossa, Rodrigo, do dia 13, principalmente, é uma programação já tradicional. Nós sempre realizamos no último domingo do mês de maio, que a gente aproveita o mês todinho de maio para fazer festa. Certo. Mas esse ano, por especial da aparição, nós vamos fazer dia 13. Então começa às 6 horas da manhã com uma alvorada de 12 tiros de rojão que nós soltamos lá no centro da cidade às 6 horas da manhã. 8 horas nós teremos uma missa festiva, 9 horas eu gostaria de convidar toda a população para participar conosco, você que é católico, que tem carro, moto, participe conosco na procissão motorizada às 9 horas. Antes nós teremos assim o hasteamento do pavilhão nacional e também são 21 bandeiras das províncias de Portugal, inclusive também de Portugal. Essa é uma festa em frente à Igreja Matriz. Aí sim tem a procissão motorizada, onde depois, no final, tem a bênção de todos os carros, motos participantes. Às 18 horas começa a procissão das velas pelo centro do Guarujá. Tem a procissão, terminando a procissão. Às 16 horas. Às 18 horas. Às 18 horas. Isso, 18 horas é a procissão das velas, né, que realiza também em Portugal, também é idêntica, é igual que nós trouxemos de lá essa tradição e nós fazemos também, procuramos fazer também a procissão das velas com o encerramento da missa católica. Dia 13 é sábado, né? Dia 13 é sábado. É sábado, isso mesmo. Isso. Olha que bênção, né? E dia 14 é dia das mães? Dia das mães. Então já é de Nossa Senhora. Exato. Lembrando que esse ano é o ano mariano, é o ano das mães, é o ano da Nossa Senhora, em todos os sentidos, principalmente nós, em Fátima, Portugal, no Brasil, 300 anos também. Verdade, de Nossa Senhora Aparecida, né? Então, nós estamos assim, com a mãe, nós estamos de bem e fazemos o possível para que possamos homenagear de todas as maneiras. E só voltando um pouco atrás também, o festejo junino continua? Não, nossa festa é a quermesse que nós fazemos beneficente. Isto, do lado da Igreja Matriz, começa dia 6, todo sábado e domingo, até o dia 28.
onde nós teremos uma programação festiva, uma programação também musical, e também nós teremos assim, todo tipo de comida variada, quer dizer, para ajudar a arrecadar fundos para as despesas da paróquia, que são muito grandes. Que maravilha, Aquiles. Para mim é satisfação demais, eu sempre lhe via você em cima do palco lá, ali junto com o Dinho, né? Isso. Sempre é o Dinho, que toma conta do som ainda? Isso. E faz o som, faz o som. Um abraço pro meu amigo Dinho. O que me deixa satisfeito do Dinho é que ele é mais buchudo que eu. Não, eu falei, vou conversar até com o secretário, depois contratar ele para Papai Noel no fim do ano. Papai Noel. Ou para Rei Momo. Ou para Rei Momo. O pote ele já tem. Eu falo isso todas as vezes, eu falo isso para ele também. Tá certo. Aquiles, para mim é satisfação demais ter você como companheiro hoje da Secretaria de Cultura, e você precisar do programa Rodrigão da Parada, está as portas abertas, já falei, se a porta estiver fechada, meta os pés, entra para dentro, e aqui a casa é do povo. Com certeza, Rodrigão, nós só temos que aproveitar e agradecer também a Padre André Torres, que é o nosso pároco, que é assim o mentor de toda a festa, junto com toda a Irmandade, e eu não poderia deixar de agradecer também à Secretaria de Cultura, apesar de eu fazer parte, mas também ao secretário Paulo, que daqui a pouco estará contigo, porque está dando apoio para a realização da festa, porque também sem o apoio da Prefeitura, através da Secretaria de Cultura, a gente não teria condições também de realizar essa festa, que é não da paróquia, e sim da Ilha de Santo Amaro. Tá certo, e também vamos mandar um abraço em especial a Guarda Municipal, a Polícia Militar, que vai acompanhar, o Departamento de Trânsito, não é verdade? Então, todas as entidades, toda a secretaria que está envolvida, Dr. Walter Suman, um grande abraço para ele, aquele cabra que fez a visita para nós hoje, né, Paulo? Na Secretaria de Cultura, cabra bom, cabra do Norte, daqui a pouco eu contar a história que a gente... Ele conta sempre essa história, vou contar aqui para o Paulo, aqui com o Dr. Walter, caminhando na rua do Guarujá, na eleição passada. Satisfação demais aqui. Eu que agradeço, Rodrigo. Disponha, o programa está de porta aberta, tá bom? Agradeço. Agradeço mesmo de coração. E está aí convidando você, a todos os seus telespectadores, para que participe conosco nesta festa de louvor à Nossa Senhora de Fátima. E vamos estar lá junto. Vamos chamar junto aqui o clipe do... Não, aqui é Paulo Fierotto, não. Fred Gustavo já passou? Já passou? Então manda Chico Rei Paraná no palco TV Guarujá e Guaru TV, a mistura que deu certo. É ele, programa Rodrigão da Parada. Isso é gente. Vida, o amor bateu em minha porta e eu.
Sucesso! Paulo, venha mais pra cá, venha mais pra cá. Aí, centralizar. De frente com a igreja. Paulo, satisfação demais, cara. Satisfação é minha, cara. Primeira vez você vem aqui no programa do Rodrigão. Legal, camarada. Paulo Fierotto é secretário de Cultura do Guarujá, da nossa cidade Guarujá. A cidade que eu escolhi pra ter meus filhos, neto. Eu também. Mais uma netinha. Vai nascer quase junto com sua filha. É. Mês de julho. Junho para julho, não? É, por aí. Vai estar junto na maternidade. Por aí, vamos lá. Vamos comemorar junto na cachaça, pitu, essa bexiga do Arthur. Primeiro eu quero falar aqui da Achei Peças. Achei Peças, gente. Ó, tudo para fogão e panela. É só falar com o nosso amigo Bill das Panelas. É, se você precisar de peça para geladeira, fogão, panela de pressão e grande variedade você encontra na Achei Peça. Você só acha lá, grande variedade. Rua Professor Carvalho Pinto, 565, em Vicente de Carvalho, Guarujá. É uma rua atrás do cartório de Vicente Carvalho. Também Casa do Forro Litoral. Casa do Forro Litoral, forro IPVC, isopor, gesso acartonado, tudo isso e muito mais. Ele reforma e também ele vende também. Coloca lá, né? Como é que se fala? Ele vai lá e instala o produto lá também. Avenida Tonô Pimentel, 674 Morrinhos 2. E Oxente Pizza Premium. Olha, gente, a Oxente Pizza Premium tem uma novidade para você. Ela tem o buffet de pizza para sua festa. É isso mesmo. Você não quer outras coisas? Aquelas coxinhas, aquela... Então, contrate hoje mesmo o buffet de pizza da Oxente Pizza Premium. Isso mesmo, pelo telefone 3392-2878. Ele atende no seu casamento, aniversário, batizado, enterro de sogra, tudo isso é... O bicho é bruto. É nosso amigo Lindelso. Ele é lá da Paraíba, paraibano. O nome de Lindelso. Lindo nome. Tá vindo aí o grande encontro nordestino. Tá vindo aí também o grande encontro de vaqueiro. Tá vindo aí o aniversário de 400 programas do Rodrigão da Parada, né? Pela TV Guarujá, agora junto com a Guaru TV. Tá vindo aí, aguarde. O aniversário de 400 programas do Rodrigão. Aqui. Paulo Fierotto, mais uma vez. Pô, maravilha. Satisfação, tá, cara? Satisfação minha, meu amigo. Satisfação como companheiro, como amigo, um cabra que eu aprendi a gostar. Apesar de gostar de todo mundo, graças a Deus. Então, nem Jesus agradou todo mundo, né? Verdade. Mas nessa vida, mas eu fazendo parte da cultura lá, da família cultura, tô muito satisfeito, feliz. E feliz por você estar no programa do Rodrigão da Parada pela primeira vez. Vamos falar um pouquinho de festejo junino, esse cabra até tira o sarro dele, que ele é o motorzinho do Arrocha. Tu tá falando com ele aqui, daqui a pouco eu me lembrei de outra coisa. Daqui a pouco já vem com outra novidade. E assim vai, né, Paulo? Eu acho que todos da cultura, né, Rodrigo? Todo mundo, né? Que trabalha bem acelerada, né? Uhum. Com motivação, isso é importante. Isso é muito legal, bom, né? Você vê que o resultado prático, a sua participação, antes de mais nada, nos honra muito estar conosco lá na equipe, na grande nave da cultura. Mas você sabe que é esse ritmo, essa motivação de toda a nossa equipe lá da Secretaria da Cultura que está conseguindo trazer para a rua o resultado do nosso empenho, né? Que são as atividades culturais aí para a população, mesmo diante do cenário de crise que o país enfrenta. Né? Verdade. Mas estamos aí, estamos na luta e trabalhando. Tivemos o Antônio João Carlos Martins. João Carlos Martins. Que foi só elogio trazido pela Secretaria de Cultura. Sim. Não é verdade? Verdade. Então, temos aí o festejo junino aí que já está programado. Se permite, até por justiça, sim, o João Carlos Martins foi, na verdade, um empenho muito grande do nosso prefeito Walter Suman, que daqui desde já deixo o meu grande abraço para ele, né? Os meus cumprimentos e agradecimento pela confiança dada a mim em gerenciar a cultura do município, mas foi um esforço dele junto ao SESI de São Paulo, nosso agradecimento também ao SESI de São Paulo, ao Alexandre, coordenador aqui da Baixada, que trouxe também com muito, muito esmero, muito carinho. Realmente foi uma festa, uma noite especial para todos nós, não? É verdade. Vocês estão vendo, foi muito bacana. É verdade. E vamos falar um pouquinho de festejo junino. E está vindo aí uma feira permanente nordestina também. Está na sua responsabilidade, né? Como um grande nordestino, representante máximo para nós, Secretaria de Cultura do povo nordestino, dentre outros da cidade.
mas está na sua incumbência em trazer as melhores representantes da cultura nordestina aqui para o Guarujá, e se tudo correr bem, ainda esse ano, tem que ser esse ano mesmo, até o meio do ano, mais ou menos esse período aí, nós vamos implantar uma feira nordestina permanente no Guarujá, não só para a população nordestina, mas para toda a população da cidade, para poder aproveitar como é o CTN em São Paulo, que vamos visitar daqui a alguns dias, não, Rodrigão? Como é São Gonçalo no Rio de Janeiro, ou seja, na verdade, nós queremos que haja uma pátria nordestina aqui, né? Que vocês tenham uma embaixada da família nordestina aqui no Guarujá. Como você bem fala, é grande parte da população santamarense, de nordestinos natos, né? E também dos seus filhos, os filhos do Nordeste, daqueles que vieram para cá trabalhar, que compõem também e mantêm a raiz viva do Nordeste aqui na cidade. Então, acho que está na hora do Guarujá ter um espaço permanente para o povo nordestino. E tomara que a gente consiga fazer dentro do nosso planejamento em dois locais, né? Que ela seja, sim, de modo itinerante, mas permanente. Certinho. Tomara, né? E outra coisa, o Paulo, doutor Paulo, que também é advogado, foi presidente de ordem, né? Sim. Também presidente da OAB. Presidente Guarujá. De ordem é mesmo presidente da OAB? Presidente é Ordem dos Advogados do Brasil. Entendi. Né? Então, está sendo, de maneira, estou licenciado em função da Secretaria de Cultura. Mas estou muito feliz pelo trabalho, porque, vamos repetir, estamos com uma equipe muito boa trabalhando, motivada, e isso facilita muito o nosso dia a dia, né? Lógico que a gente sente falta da advocacia, porque eu falo para todos, é a minha vocação, mas tenho certeza que deixei um bom trabalho lá, deixei bem encaminhado tudo, e agora estamos trabalhando. Eu trabalhava para mais ou menos um pouco mais de 1.000 advogados, hoje a nossa responsabilidade é maior, abarcando mais de 300 mil pessoas, né, Rodrigão? Um desafio desse, quando o prefeito confia em você, e se a gente está vestido da capacidade, estamos aí para trabalhar. E eu sou testemunha disso, que o Cabra vestiu a farda da Secretaria de Cultura. Obrigado. Parabéns mesmo. Para todos nós. E vamos falar um pouquinho de festejo junino, que o nosso pessoal... A gente até andando pelas ruas de Guarujá e Vicente Carvalho, na campanha passada, junto, sim, com o doutor Walter Suman, o nosso atual prefeito, e o pessoal cobrava muito o festejo junino, que acho que há dois anos que não faz, né? Sim, na verdade, Rodrigo, pela pesquisa que foi feita, de pesquisa qualitativa e quantitativa feita às vésperas da campanha, é o terceiro requisito, é o terceiro pleito da população, é o retorno da festividade junina nos bairros, né? Nós estamos tentando trabalhar para que isso seja realmente concretizado, né? É um trabalho muito grande, árduo, não temos dinheiro na Secretaria de Cultura, aliás, todos sabem da situação caótica que o país vive na situação financeira. Enfim, nós estamos trabalhando, buscando parceria, desde já deixamos aí o convite para o empresariado local, para as indústrias do porto, pedimos o apoio para que a gente possa realmente trazer de volta a festividade junina. Uma coisa é certa, Rodrigo, a gente pode afirmar, vai voltar a participação da comunidade, a participação das entidades, da sociedade civil, do terceiro setor, estão todos muito convidados a participar das festividades juninas. Em breve sai o edital aí no Diário Oficial, convocando e convidando os interessados a participar, que se apresentem à Secretaria de Cultura para que a gente possa fazer o trabalho. Se tudo correr bem, serão 5 locais aí, 5 bairros sendo abarcados e uma área central também para um festejo maior, né? Temos em mente, podemos divulgar os 5 locais? Eu não sei se seria prudente, né? Poder, mas são os habituais, né? Os habituais que a população está acostumada, né? Talvez tenha alguma modificação de algum local ou outro para melhor adequação, uma praça mais atualizada, enfim, ou uma praça que conseguimos abraçar uma quantidade maior de bairros, então pode ser. Vamos esperar um pouquinho mais, mas daí você divulga em primeira mão aqui os locais, não? Certeza. Para não gerar uma falsa expectativa que vamos fazer a festa junina, nós vamos. Com fé em Deus. Né? Mas tomara que a gente tenha fôlego e braço e alcance. É um sorriso da vaqueira. Para ser todos os lugares. A vaqueira está animada. Está animada. Quer participar também, viu? Eu acho que realmente é um desejo da população, e eu acho que cabe a nós, gestores públicos, dar esse atendimento. E vai estar tudo certo, vai ter. Em primeira mão, você vai anunciar os bairros aqui, com certeza. E próxima segunda-feira, dia 30. Dia 1º. Dia 1º. Dia 30, dos Trabalhadores. Isso. Dia 30 nós estamos lá no Centro da Ação Nordestina, lá com a caravana da cultura. Só o pessoal da cultura, alugamos um ônibus, colocamos todo mundo, rosa, que
que cuidou disso, um cheiro pra Rosa, né? É, um beijão. Menina de ouro. Nossa chefe expediente. Beijão pra ela. Vamos estar todos juntos. Dalalê, nossa chefe expediente. É, sim, Dalalê. Beijão pra ela, pra Rosa, nossa chefe de RH também. Bom, toda a equipe. E todos, né? Todos. E, Paulo, vamos falar um pouquinho, que a gente grava o programa hoje na terça-feira. Vai passar quarta-feira já amanhã, quarta-feira 3h40 da tarde, domingo 11 horas da manhã. E na segunda-feira vai estar passando 7h30 da noite. Mas tem outras repetições durante a madrugada, durante a semana. É, podemos falar muito bem desse 1º de maio. 1º de maio. Dia dos Trabalhadores. Sim. Na Praça da Fraternidade. Rodrigão, vamos deixar claro o seguinte. É um final de semana prolongado, com feriado na segunda-feira, o Dia do Trabalhador. Mas nós fizemos uma programação legal pela Secretaria de Cultura, abarcando toda a cidade. E a nossa preocupação é privilegiar o trabalhador local, o trabalhador santamarense, o trabalhador que mora no Guarujá e toda a sua família. Então, a programação começa no dia 26, né, e vai se estender até o dia 1º. No dia 1º de maio, aqui na Praça da Fraternidade, Vicente de Carvalho, nós vamos fazer uma apresentação da banda municipal, a banda que abriu o show do João Carlos Martins, a banda que homenageou o Jaime Dage, que está sendo muito bem falada. Estamos tirando ela da área interna e levando para a rua. Então, ela vai se apresentar no palco da Praça da Fraternidade. Estamos esperando a Vaqueira confirmar, mas acho que a Vaqueira já vai ter a participação dela. Adriana Rodrigues. Outras bandas, vai ter brinquedo infantil. Moleque Sapeca. Moleque Sapeca, brinquedo para as crianças. Vai ter atividade infantil também. Se tudo correr bem, ainda vai rolar um cineminha na praça gratuita, enfim. Que legal. A gente quer que a população passe a tarde conosco na Praça da Fraternidade, aqui em Vicente de Carvalho. Eu tenho certeza que vai ser uma tarde bem legal. As outras secretarias do município, meio ambiente, saúde, educação, estão convidados e provavelmente vão participar com algumas atividades sociais para a população. Ou seja, vai ser uma programação completa. A partir das 14 horas? A partir mais ou menos das 14 horas, certo. As demais secretarias acho que começam as atividades. Os shows especificamente, se não me engano, a partir das 16 horas da tarde, né, às 4 horas da tarde. Então está todo mundo convidado. Todo o grupo da Secretaria de Cultura vai estar presente, devidamente identificado, para poder melhor servir, poder orientar toda a população. E eu sei que vai todo mundo celebrar. No dia 30, chorinho na Praça das Bandeiras, em Pitangueiras. Certo. Né, a partir das 18 horas, 17, 18 horas começa. São pocket shows, né, shows pequenos. E então, por volta de umas 8h30, 9 horas, encerra. Então, é legal para a família prestigiar. Começou no domingo passado. Foi um sucesso, Rodrigão. Só via casais e famílias com crianças curtindo o chorinho na Praça das Bandeiras. E a gente quer que seja uma atividade permanente aos domingos para a população de Guarujá. Evidente que vai ser um domingo diferenciado, vai ter turista na cidade, certo. Então para aproveitar. Mas os artistas são locais, então é mais uma vez o Guarujá mostrando o seu valor e chega de estar preocupado, a gente está andando na praia, preocupado com violência e tudo mais. Não, é arte, é cultura, é entretenimento e é a cidade preocupada com a sua população. Tá aí. O grande recado aí do secretário de Cultura, sim, doutor Paulo Fiorotto. Obrigado. Doutor Paulo Fiorotto Rodrigues, né? Paulo Roberto Fiorotto Rodrigues, Júnior. Sem falar do Teatro Municipal, que também está com uma agenda completa, hein? Uma agenda bacana. Vem a Bela e a Fera aí. Também. No feriado. Do dia 1º, não? Eu acho que dia 1º, não. Dia 30, eu acho que dia 30 e dia 1º. Estamos só esperando, tá para confirmar. Acho que confirma hoje, Rodrigão. Que legal. Qualquer coisa a gente manda informação para você poder ver. Tá legal. A gente manda no WhatsApp, no Facebook. Sim. Que eu perturbo o pessoal com o negócio do WhatsApp. Mas Facebook da Secretaria de Cultura, Facebook do Teatro Procopio Ferreira, tem toda a informação completa lá, com data, com horário. Inclusive pode ser que haja, principalmente uma peça gratuita no 1º de maio. Estamos nas tratativas finais, né, para presentear a cidade com mais um espetáculo. É a Secretaria de Cultura trabalhando junto com Paulo Fiorotto, prefeito Dr. Walter Suman, e nós estamos aí. E você está convidado a participar mais vezes do nosso programa. Sim. Já falei que as portas estão abertas. Se não tiver aberta, meta os pés aqui, é casa do povo. Chama o Capitão Venâncio para arrumar. Tá bom, Paulo? Fica à vontade. Quer passar um recado, uma mensagem? Não, manda um beijo para a esposa, tá? Minha esposa ganha beijos o dia inteiro. O dia todo. Isso é acaba. Eu sou marido babão aí. Tá certinho. Certinho. Muito obrigado. Obrigado pela sua presença, tá bom? Obrigado pela oportunidade, Rodrigão. A toda a cidade de Guarujá, a Secretaria de Cultura está aberta para receber a todos. Rodrigão da Parada é o nosso grande comunicador lá do grupo.
mais uma vez, uma honra tê-lo com a gente no grupo. Rodrigão, obrigado pelo convite. Obrigado. Olha, uma ótima manhã, uma ótima tarde, uma ótima noite a todos vocês aí. Obrigado. Então vamos chamar Roberta Miranda. Boa, excelente. Bom? Espetacular. Então vamos chamar. Solta aí, Fábio, é ele. Meus pensamentos tomam formas, eu viajo. Eu vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Preguiçosa pra deitar, em minha volta a sinfonia de pardais, cantando para a majestade o sabiá, a majestade o sabia. Tô indo agora tomar banho de cascata, quero adentrar nas matas onde o Oxóssi é o Deus. Aqui eu vejo plantas lindas e cheirosas, todas me dando passagem, perfumando o corpo meu. Tô indo agora pro lugar todinho meu. E minha volta, sinfonia de pardal, cantando para a majestade do sabiá. Esta viagem dentro de mim foi tão linda. Vou voltar à realidade para este mundo de Deus. É que o meu eu, este tão desconhecido, jamais serei traído, este mundo sou eu. Tô indo agora pro lugar todinho meu, quero uma rede preguiçosa pra deitar, e minha volta sinfonia de pardal, cantando para a majestade sabiá. A majestade sabiá. Lindo. Tô indo agora pro lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. E minha volta, sinfonia de pardal. Cantando para a majestade sabia, a majestade sabia. Majestade o sabia. Sucesso de Roberta Miranda. Olha, gente, quem está comigo aqui é Construir Materiais para Construção, Piso e Revestimento, entrega rápida para você, Alameda das Tulipas, esquina com a Rua 2 Miozote e Hortifruti Guarujá. Mandar um grande abraço para o meu amigo Marcelo, da Hortifruti Guarujá,
grande parceiro, tá bom? Muito obrigado, parceiro, pelo seu atendimento, sua dedicação aí com a Secretaria de Cultura e Rodrigão da Parada, tá bom? E curso profissionalizante para barbeiro e cabeleireiro, Avenida Santos Dumont, 908, em frente ao Correio. Também Guarubalança, conserta, balança e máquina de frios. Conserta balança e máquinas de frios. Rua João Anselmo da Rocha, 170, já de Boa Esperança. Também sacolão nordestino do meu amigo Adelso, que fica na Vereador Orlando Falcão, 456, na Vila Baiana. E agora, direto de Sergipe, direto de Itabaianinha. Sempre falei dessa menina aqui durante o programa todinha. E finalizando o programa, já tá arrochando. Fábio já tá ali. Rodrigão tá terminando o programa. Aí, caramba, não que a gente esqueceu de você, não. Deixa eu dar um cheiro em você. Adriana Rodrigues, grande vaquerona do... Eu falei pra você que não... Itabaianinha, o pessoal tudo assim, né? Que são os anães. Terra dos anães. Anães, né? É verdade. Assim. E você cresceu com o meu quê? Fubá, muito fubá? Eu nem sei nem explicar, sabe. Né? Isso, né? Porque meu pai e minha mãe, a minha mãe é baiana, meu pai é sergipano, né? De lá. Então, houve essa mistura aí, meu pai é um pouco alto, minha mãe já é minha baixinha, assim, saiu Adriana Rodrigues, né? Adriana Rodrigues. Adriana também vai se apresentar. Agora, dia 1º de maio, no Dia dos Trabalhadores, na Praça da Fraternidade, lá com a Secretaria de Cultura, e todo mundo junto, vamos estar lá, todo mundo junto, fazendo essa grande festa. A partir das 14 horas, o evento começa a partir das 16 horas. Adriana, eu vou deixar o palco para você, a gente vai finalizar o programa com você, porque já está no final do programa. Quero agradecer a todos vocês, todos que passou aqui, você que curtiu o programa do Rodrigão da Parada. Próximo programa vai ser ao vivo de novo pelo Facebook. Tem nosso amigo Fábio aí, está fazendo uma produção maravilhosa. Obrigado, Fábio. Obrigado a TV Guarujá, Guaru TV, Rodrigo, todos vocês que estão se dedicando aí para o programa do Rodrigão da Parada ficar chique, fica show. Muito obrigado a todos vocês. E Adriana, depois eu convido você com mais calma para vir no meu programa. Você cantar 3, 4 músicas, quanto você quiser. E vamos divulgar o seu trabalho, tá bom? Direto de Itabaianinha, estado de Sergipe, no palco do programa Rodrigão da Parada. Finalizando com chave de ouro, Adriana Rodrigues, vaqueira do sertão. É ele. É isso aí. Vai pra todo... Quem oração lhe fala do meu sertão? O meu gado está morrendo, pois comida não tem não. Há 2 anos que não chove, não tem água pra beber. O vaqueiro entristecido vendo seu gado morrer. O vaqueiro que tem fé, ele se ajoelha e chora. Pede a Deus misericórdia, mande chuva pro sertão. O sertanejo vim plantar, pra comida não faltar. Deus ouviu o meu pedido, logo chuva vai mandar. Vim aqui em oração, lhe falar do meu sertão. O meu gado está morrendo, pois comida não tem não. Há 2 anos que não chove, não tem água pra beber. O vaqueiro entristecido vendo seu gado morrer. O vaqueiro que tem fé, ele se ajoelha e chora. Pede a Deus misericórdia, mande chuva pro sertão. Pro sertanejo vir plantar, pra comida não faltar. Deus ouviu o meu pedido, logo chuva vai mandar. O vaqueiro agradecido e joelhos a chorar. Obrigado, meu senhor, por nunca me abandonar. Esta linda plantação, chuva veio pro sertão. Deus ouviu o meu pedido, essa linda oração.